Na saga de a procura de um apontador. Você quer um real a caixinha? Eu acho que vou pegar ele. É caro? É. Mas eu vou pegar bem. Ah, esse aqui também é bonitinho. Olha o da barra. Eu comprei esse. Até tempo. Não gostei muito. Preferi esse aqui. Cola já peguei, né? Olha que bonitinho. Eu preciso de um corretivo também. Eu tinha esquecido. Ah, não, peguei um corretivo. Poder. Não te furou, não? Tu bateu no lápis aqui. Ó. Oh. 180. É diferente. Olha a coisa, viu? Ou eu pego só um? Ou eu pego só um, né? Pega só um, assim, então. Ah, isso aí. Tem um branquinho também. Mas eu não sei, achei o azul. Como eu tô pegando as coisinhas tudo azul, ficaria melhor. De consumo. Você quer pegar um desse aqui? Tem que ver se vale a pena também. Não tem nem max aqui. Cadê? Ah, tem. Vou dar tudo livre pra pegar esse aqui mesmo. Também esse aqui tá muito caro. Esse é lindo. Tem outra cor? Tem branco? Azul? Sete. Ai, gente, essa aqui é linda. Eu vi. Acho que eu vou pegar essa aqui, branquinha. São muito lindas, né? Por isso que eu peguei. Não tem como. Mãe disse que mais pra frente eu pego outro caderno. Acho que eu vou pegar só essa aqui. Não vou pegar essa caneta branca. Vamos ver se tem uma cola. Ah, acho que eu pegaria essa aqui. Não, essa não tá lá. Tá aqui não. Só que é muito forte. Não queria dessa, eu queria de clique. De que? Clique. Tô em dúvida se pego esse aqui ou se pego de bandinha. Eu vi aqui atrás. Aqui, ó.
quanto é? 14. Por quê? Por que os marca-texto mini é mais caro do que os grandes? Qual? Esse aqui? Esse aí é de pendinho, tá ligado? Essa borrachinha. É, que eu tenho que mandar. 4,60. Eu acho que quando eu tiver um dinheiro, isso é muito pra mim. Eu esqueci de comprar isso aqui, ó. Eu gosto dessas. Eu amo lápis assim, velho. Porque é bom. É bom você pegar com seu dinheiro, porque você gasta com o que você quiser. É isso. Com o dinheiro da outra pessoa, você fala, não, vou gastar esse dinheiro com essa coisa. Ai, gente, na loja lá que eu mostrei pra vocês aquele apontadorzinho muito bonitinho de pandinha. Aí eu vou mostrar o que eu peguei lá. Peguei bem pouquinho coisa lá, na verdade. Eu peguei um lápis azul de pandinha. Olha. E também peguei um apontador de pandinha, não aquele, porque aquele tá muito caro. Aí eu pegava ele ou eu não pegava mais nada. Mesmo assim, ainda ia sair caro. Aí eu peguei esse apontadorzinho de pandinha. Peguei essa lapiseira. Muito, achei muito bonita, gente. Essas três coisinhas ficou por R$15,80. Pra ver, mas só que tipo, tá R$18,80 aqui porque a gente pegou uma caixinha de bis porque tava R$3, ia vencer amanhã, só que já acabou. Ia vencer amanhã, a gente não tinha visto, mas a gente pegou. Aí a gente acabou dando pras crianças na rua e enfim. É, gente, aí nessa lojinha foi só isso mesmo. Olha que linda. Nossa, tinha um do BTS aqui. Que...
Aqui, tipo, decoração. Decoração.